Bom, agora eu passo a palavra para o Dr. Leonardo de Medeiros Garcia, que vai proferir a palestra sobre consumo sustentável, proteção do meio ambiente do CDC. Primeiramente, boa tarde a todos. É um grande prazer poder estar aqui mais uma vez em Salvador. Eu dei aula aqui em Salvador durante vários anos e recebi um convite da professora Josiane. É um grande prazer, né, poder estar aqui. Fiquei emocionado com relação à competência de vocês, o entusiasmo de vocês para poder fazer esse evento, né? No Brasil a gente tem tantas dificuldades e às vezes a gente se apega a essas dificuldades para não realizar as coisas. E quando a gente quer fazer, quando a gente se propõe a fazer, mesmo com as dificuldades, é possível fazer. E esse é um exemplo hoje aqui. Só vocês sabem o quanto é difícil realizar um evento. Estou vendo aqui jovens que se dedicaram, que são unidos pelo propósito da defesa do consumidor, de fazer um projeto tão bacana, tão legal em relação a isso. Então, muito obrigado por participar desse evento. Agradeço também a BDCom. É muito legal o projeto de vocês, né? Eu fiquei conversando aí durante esses dias, ontem que eu cheguei, como é que é a BDCom. Eu, lá no Congresso, eu assessorei o relator nas atualizações do Senado, e uma das minhas convicções é que nós só conseguiremos mudar a defesa do consumidor no Brasil se as associações do Brasil forem atuantes. Se nós pegarmos o exemplo dos Estados Unidos, por exemplo, nós vemos que lá há um intuito muito forte da cidadania, de participação, das associações. As associações pressionam as empresas, há associações específicas para testar produtos, e aí isso funciona lá. E no Brasil, acaba que as ações civis públicas, por exemplo, acabam ficando todas a cargo do Ministério Público, acaba que agora a Defensoria Pública também, mas é muito pouco ainda. Então, no Congresso agora, a gente tentou fortalecer as associações através das ações civis públicas. De que forma? Nas ações civis públicas, propostas por associações, o juiz, verificando que uma associação fez um trabalho interessante, ele poderia condenar o fornecedor a dar uma indenização para a associação. De uma maneira muito interessante, ou seja, seria uma forma de fortalecer as associações através dessa questão financeira, que é um dos problemas, na verdade, das associações. Se nós pegarmos a história do direito do consumidor no Brasil, as associações que surgiram em 70, na década de 70, algumas delas se perderam. E por quê? Porque não tinha apoio financeiro nenhum. Eram voluntários que estavam ali tentando fazer a defesa do consumidor, ajudar nas relações de consumo, mas que não tinham nenhuma estrutura, nenhum apoio financeiro frente à questão do mercado, às empresas que atuam no mercado. Então, eu sou convicto em relação a isso, de que nós precisamos fortalecer as associações no Brasil. Então, parabenizo mais uma vez vocês por esse projeto que vocês estão fazendo, de poder unir esforços aí para uma melhora do mercado de consumo. Bom, com relação à temática do consumo sustentável, como eu disse para vocês, em 2012, eu fui convidado, então, a assessorar o relator à época das atualizações do CDC. Chegou no Senado três projetos de lei para atualização do CDC. Um deles é o superendividamento, que foi falado aqui hoje. O outro era o comércio eletrônico. E o terceiro era o aprimoramento das ações coletivas. Então, eram três projetos de lei. E na primeira reunião que eu tive com o senador, ele me perguntou o seguinte: quais são os outros temas que nós poderemos tratar no CDC? Ou somente vamos ficar nesses três temas? E a equipe, então, que estava assessorando o relator à época, nós sugerimos quatro temas, então, para serem incluídos no CDC. Publicidade infantil, que é uma temática que nós precisamos urgentemente repensar isso. Aliás, nós tivemos ontem uma decisão maravilhosa do STJ, maravilhosa em relação à publicidade infantil. Fortalecimento dos PROCONs, nós precisamos fortalecer os nossos órgãos administrativos no Brasil. A questão da passagem aérea, isso foi um pedido pessoal meu. Eu fiquei 3 anos indo a São Paulo, fora as viagens que eu faço para dar aula, mas 3 anos, toda semana, viajando a São Paulo para fazer o mestrado, eu sofri na pele das companhias aéreas. Então, eu pedi ao senador para que tratasse das companhias aéreas dentro do CDC. E o quarto tema era o consumo sustentável. Então, nós propomos, naquela oportunidade, que o Código de Defesa do Consumidor fosse atualizado de acordo com o consumo sustentável. Deixa eu pegar só o passador aqui, eu acabei esquecendo. Por quê? Porque o consumo sustentável, ele foi inserido na
pela ONU em 99 nas diretivas da proteção do consumidor. Essas diretivas de proteção do consumidor da ONU, que é desde 1985, foi inserida então, em 99, dentro dessas diretivas, a ideia do consumo sustentável. E por que isso é importante? Porque as diretivas da ONU, elas vão então influenciar as legislações dos países. É um indicativo de que os países devem tratar em suas legislações. Então, é um indicativo de que no Brasil, tantos outros países, precisam urgentemente tratar dessa temática, que é o consumo sustentável. E daí, então, em 2012, nós fizemos essa proposta. Falou, vamos tratar do consumo sustentável. Mas a grande pergunta é, o que é o consumo sustentável? De onde que ele veio? De onde surgiu essa necessidade de se falar de um consumo que seja feito de maneira equilibrada, que seja feito de maneira sustentável? O que é isso especificamente? Estudando isso no mestrado, eu tive uma grata surpresa. Porque a gente ficou lá trabalhando o consumo sustentável no CDC, foi aprovado pelo Senado, vários artigos que incluem expressamente o consumo sustentável no Código de Defesa do Consumidor. O princípio da precaução do direito ambiental foi incluído agora no Código de Defesa do Consumidor, está lá na Câmara para ser analisado. Mas qual foi a minha grata surpresa? Que durante o mestrado eu descobri o seguinte: hoje o Código de Defesa do Consumidor tem vários dispositivos que tutelam o meio ambiente e que promovem o chamado consumo sustentável. E mais, a análise agora desse fator ambiental na interpretação do código é um outro paradigma. Eu comecei a olhar as relações de consumo sobre um outro viés. Quando a gente analisa o fator ambiental nas relações de consumo, mudou a minha lógica de analisar o Código de Defesa do Consumidor. E daí, então, a minha dissertação foi exatamente esse tema. Quando que o Código de Defesa do Consumidor tutela, hoje, o meio ambiente através das relações de consumo? A ideia do consumo sustentável nasceu quando? Nasceu quando se fala em degradação ambiental. Basicamente é isso. O que está se preocupando aqui é com o meio ambiente. Antes da década de 70, a gente não tinha essa preocupação. Poucos cientistas falavam em degradação ambiental, em proteção do meio ambiente, em proteger o meio ambiente para futuras gerações. Não havia esse clamor. Isso era uma preocupação de poucos professores, cientistas. Aliás, a gente teve em 1964 um livro espetacular, que era de uma bióloga chamada Raquel Carson, em que ela lançou um livro chamado Primavera Silenciosa. Para muitos, esse é o marco do direito ambiental no mundo, do ambientalismo. O que a professora estava tratando? Sobre o uso de pesticida e inseticida na agricultura. Por que primavera silenciosa? Porque o dano ambiental ele não é imediato. Essa é a grande dificuldade do dano ambiental. Porque o dano ambiental, você não vê imediatamente. Às vezes ele está sendo ocasionado por algo que vai acontecer lá na frente. Então era primavera silenciosa, os danos sendo causados de maneira muito gradual, e nós não estamos percebendo esses danos. A partir da década de 70, a gente começa os movimentos sociais, inclusive os movimentos dos consumidores começam na década de 70, junto com o movimento ambiental. E aí sim, começa já uma preocupação com relação à degradação ambiental. Nós temos aí a chuva ácida acontecendo em alguns países. E aí houve a necessidade, em 72, de realizar a primeira conferência do meio ambiente, que foi feita lá em Estocolmo. E nessa conferência, então, o que ficou decisivo? O que foi concluído nessa conferência? Que o problema ambiental no mundo, da degradação ambiental, da poluição, está relacionado à produção industrial. São as indústrias que estão poluindo o nosso planeta. E durante 20 anos, houve essa peste. O problema do mundo, o problema da degradação ambiental, está relacionado à degradação ambiental. E foi-se feito investimentos nesse sentido, das indústrias, para que se poluíssem menos, para que se produzissem de maneira mais limpa, de maneira a degradar menos o meio ambiente. Mas mesmo assim, o nosso planeta estava sendo degradado. Os recursos naturais estavam se esgotando, o nível de poluição aumentando. Foi então que na década de 80,
surge a ideia do desenvolvimento sustentável. Ou seja, nós precisamos desenvolver de maneira equilibrada, de maneira a ser sustentável. E percebe-se então que o problema do planeta não é só a produção. O problema do planeta é o consumismo exacerbado que nós temos no nosso planeta. Nós estamos consumindo demais. Nesse momento surge aquela ideia de que se os países pobres quisessem consumir o que os países ricos consumissem, nós precisaríamos de dois planetas Terra. Imagine, se a gente pegasse como paradigma os Estados Unidos, então, talvez a gente precisaria de uns três ou quatro planetas Terra, se a gente quisesse consumir iguais a eles. E aí fica muito forte, então, a ideia de que o problema não é a produção, é o consumo. E aí, a ECO 92, que foi o grande marco, vários documentos, então, foram da ECO, né? A declaração ali, e foi realizada pela ONU também, a conferência, ficou constatado que o problema é o consumismo. Nós estamos consumindo demais. Tem uma frase muito interessante de um mexicano, que ele diz assim, um professor mexicano: nós gastamos o dinheiro que a gente não tem para comprar algo que nós não precisamos e para impressionar pessoas que nós não conhecemos. Bem-vindo, nós estamos na sociedade de consumo. Essa é a sociedade que nós estamos. Nós precisamos consumir. Só é válido, só é respeitado quem consome no mercado. Só que o problema é que nós estamos consumindo e nós estamos acabando com o nosso planeta. E essa, então, é a ideia do consumo sustentável, que ficou muito forte a partir da ECO 92, e que culminou, então, com a proteção dos direitos do consumidor da ONU. Como é que o consumo sustentável hoje está sendo tratado no Brasil? Só para a gente ter um panorama. Primeiro, rapidamente, a Lei de Política Nacional dos Resíduos Sólidos, de 1910, trouxe a ideia do consumo sustentável, mas aí uma ideia muito voltada para o resíduo, para a reciclagem, para a embalagem. Enfim, consumo sustentável foi tratado dentro dessa ótica, né, do resíduo. Depois, em 2011, o governo lança um programa de produção e consumo sustentáveis, com vários planos de ação: educação, compras públicas sustentáveis. Que interessante, hoje o maior comprador do mercado é o governo. Se o governo inserir nos seus processos licitatórios que ele só vai comprar produtos ou contratar serviços de empresas que tenham responsabilidade socioambiental, isso muda. Você começa a influenciar as empresas a respeitarem direitos sociais. Nós tivemos, por exemplo, a Zara, há pouco tempo atrás, com problema de trabalho escravo. Uma empresa dessa não pode contratar com o poder público, porque ela utiliza o trabalho escravo na sua produção. E tantas outras empresas. Então, isso impacta no consumo sustentável. E aí, esse programa vai traçar várias linhas, que é bem interessante. Em 2013, a gente teve o Plandec, que foi um decreto federal, mas que não teve tanta repercussão, que vai tratar como um dos objetivos o consumo sustentável. E, por fim, uma lei, no final do ano passado, sobre educação e consumo sustentável. Uma lei de educação ao consumo sustentável que traz, então, o conceito de consumo sustentável pela primeira vez no Brasil. Para dizer que entende-se por consumo sustentável o uso dos recursos naturais de forma a proporcionar qualidade de vida para a geração presente, sem comprometer as necessidades das gerações futuras. Basicamente, em todo conceito de consumo sustentável, você vai ter sempre usando a qualidade de vida da presente geração, ou seja, nós precisamos consumir, nós temos necessidades básicas, mas nós não podemos esquecer das gerações futuras. Em todo conceito de consumo sustentável, vocês vão encontrar isso. Qualidade de vida das presentes gerações, mas sem comprometer as gerações futuras. E aí nós temos um capítulo do meio ambiente, artigo 225, que vai dizer que é direito de todos o meio ambiente ecologicamente equilibrado. Essencial a sadia qualidade de vida e impondo ao poder público e à coletividade o dever de proteger para as presentes e as futuras gerações. Veja que a nossa Carta Constitucional já traz essa ideia da coletividade, do poder público,
defender o meio ambiente para as futuras gerações. Como é que eu posso defender a atuação do CDC na Constituição Federal? Veja, artigo 5º, inciso 32, vai dizer que, como direito e garantia fundamental, o Estado promoverá, na forma da lei, a defesa do consumidor. Que lei é essa? Artigo 5º, inciso 32 da Constituição. Eu sei que a gente estuda esse artigo na faculdade. E vai dizer que o Estado tem o dever de proteger o consumidor na forma da lei. Que lei? Código de Defesa do Consumidor. Aliás, hoje é um dia especial, especialíssimo. Hoje faz 25 anos que o Código de Defesa do Consumidor entrou em vigor no Brasil. Há 25 anos atrás, o Código de Defesa do Consumidor estava entrando em vigor. Esses direitos que nós conhecemos hoje, os deveres dos fornecedores, estava começando a ser aplicado pelos PROCONs, pela sociedade, pelo Ministério Público, e sendo pelo Judiciário, enfim, 25 anos atrás. Princípio da dignidade da pessoa humana, artigo 1º. Veja, se é dever do Estado defender o consumidor na forma da lei, e essa lei é com a defesa do consumidor, e nós precisamos respeitar o princípio da dignidade da pessoa humana, e quando eu falo em dignidade, eu estou falando em todas as áreas. Como é que eu posso pensar na dignidade de uma pessoa, e eu estou falando nem de consumidor, mas de uma pessoa que vive num ambiente poluído, que a água que ele bebe é contaminada? Nós tivemos um problema agora aí do Rio Doce, isso afetou, eu moro no Espírito Santo, afetou várias cidades do Espírito Santo, da barragem de Mariana, as pessoas não têm água para beber. Isso afetou essencialmente aquela população, isso ofendeu a dignidade daquelas pessoas. Então, quando a gente pensa em dignidade, nós estamos falando que ela precisa de ter um ambiente sadio, um meio ambiente sadio. Só assim nós vamos conseguir proteger a dignidade da pessoa humana. E, por fim, quando a gente vê no artigo 170, os princípios da defesa do consumidor e o princípio da ordem econômica, o princípio da proteção ambiental, os dois princípios estão na ordem econômica. Ou seja, nós só podemos pensar em atividade econômica no Brasil que respeite a defesa do consumidor e, ao mesmo tempo, a defesa ambiental, o meio ambiente. São princípios que estão lá na ordem econômica. Então, veja que a própria Constituição embasa a tutela do meio ambiente através do CDC. Porque o artigo 5º vai dizer na forma da lei, e é a lei que é o CDC que deve defender o consumidor através da sua dignidade. Bom, vamos passar para o CDC, então. Quando que o CDC trabalha a ideia do consumo sustentável? Primeiro, artigo 4º. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Sei que vocês estudam isso, mas o artigo 4º, para quem não sabe, é o artigo mais importante do Código de Defesa do Consumidor. E é um dos artigos menos falados, é um dos artigos que vocês vão encontrar menos comentários nos livros, mas é o artigo que talvez a gente deveria estudar mais. Sabe por quê? Porque o artigo 4º do CDC é o artigo principiológico, é o artigo de princípios, é o artigo que vai traçar os objetivos do código, é que vai dizer para onde nós vamos através da defesa do consumidor. O artigo 4º aplica-se em todo com a defesa do consumidor. Quando você se deparar com uma situação de consumo, aonde você estiver, peticionando, você concursado público, se você encontrar argumento no artigo 4º para falar essa situação ofende o artigo 4º, isso é contra a lei, você está dizendo que aquilo ali é uma prática abusiva, porque no artigo 4º é onde nós temos os objetivos, é onde nós queremos chegar, é os objetivos do código, é os princípios que vão embasar o Código de Defesa do Consumidor. Eu me lembro quando o código foi editado há 25 anos atrás, pouco mais de 25 anos, né? Alguns comentários, aí surge um monte de comentário de livro. Eu me lembro de um livro comentado por alguns autores, um deles, professor renomado do direito administrativo, professor Toshio Mukai. Ele disse assim: o artigo 4º não precisa ser comentado, porque o artigo 4º não tem sanção. Se não tem sanção, não é norma. Então ele é só tá só para exemplificar aí no código. E não comentou, dizendo que não tinha sanção,
e aí, portanto, não tinha valor. Precisa ter sanção? O artigo 4 está dizendo aonde nós vamos. O que, que o código quer dizer? E aí, o artigo 4 do CAPT, o que, que ele fala? Um dos objetivos do código é a melhoria da qualidade de vida do consumidor. Como é que eu vou ter como objetivo do código a melhoria da qualidade de vida se o meio ambiente que ele vive está ruim? Como é que eu posso aceitar que uma relação de consumo polua o meio ambiente e isso seja permitido, isso seja legal, isso seja lícito? Como é que eu vou permitir que um fornecedor produza um produto que pode até ser bom para o consumidor, a princípio? Pode até ser bom para a sociedade, olhando de maneira muito fria. Mas eu percebo que esse produto ou essa prestação de serviço ofende o meio ambiente, essa prática, esse produto não pode ser colocado no mercado. Porque o código só aceita a relação que propõe uma qualidade de vida do consumidor. E se não há qualidade de vida, ou se piora essa qualidade de vida, eu não posso tolerar essa atividade. Eu não posso permitir que esse produto esteja em circulação. Essa é a ideia do código. Na verdade, o princípio da sustentabilidade está aqui, no artigo 4º, caput do CDC. Está implícito. Porque eu só posso ter relações de consumo que promovam a melhoria da qualidade de vida do consumidor. É um objetivo do código. É o código que está dizendo, eu só aceito situações que promovam a melhoria. E como é que eu vou pensar em melhoria da qualidade de vida se eu tenho o meio ambiente sendo poluído, se a água está se esgotando, se eu não tenho saneamento básico e por aí vai? Depois nós temos no artigo 4º o princípio mais importante do código. O princípio mais importante do código está no artigo mais importante do código, que é o artigo 4º, inciso 1º, o princípio da vulnerabilidade. Por que é o princípio mais importante? Porque todos os outros princípios decorrem desse princípio. Eu só aplico com a defesa do consumidor se eu encontrar quem é o vulnerável. Foi o código que está dizendo isso para mim? Foi. Mas a Constituição Federal me disse também. Porque quando a Constituição disse assim, o Estado deverá promover a defesa do consumidor, o que a Constituição está nos dizendo? Que essa figura, consumidor, ele é vulnerável. Por isso que merece proteção do Estado. Eu só protejo para quem merece. Eu não preciso proteger iguais. Eu protejo quem merece ser protegido, quem precisa, melhor dizendo, de proteção. Então, a própria Constituição reconheceu a vulnerabilidade do consumidor. E é esse princípio que vai embasar todos os outros. Eu só vou conseguir aplicar os outros princípios se eu reconheço que o consumidor é o vulnerável. E quando se fala hoje em vulnerabilidade, eu sei que o STJ tem utilizado aquelas ideias da professora Cláudia Lima Marques de vulnerabilidade técnica, vulnerabilidade jurídica, vulnerabilidade informacional. E eu pergunto para vocês, por que não vulnerabilidade ambiental? Eu pergunto para vocês, os produtos que vocês consomem, vocês sabem como foi produzido? Vocês sabem quanto de energia e quanto de resíduo foi gerado para produzir esse produto? Vocês sabem corretamente como se descarta o produto? Qual é o dano ambiental que aquele produto pode causar na natureza? Nós temos essas informações? Não. Portanto, nós somos vulneráveis de maneira ambiental. E se nós somos vulneráveis de maneira ambiental, nós precisamos ser protegidos pelo Código de Defesa do Consumidor sobre essas práticas que são abusivas e causam dano ao meio ambiente. Também no artigo 4º, nós temos a harmonização da defesa do consumidor e cita expressamente o artigo 170. Por isso que eu trouxe para vocês. Eu preciso harmonizar a relação de consumo através da ordem econômica e, portanto, os princípios da ordem econômica. E qual princípio está na ordem econômica que nos interessa? Proteção do meio ambiente. Eu só vou poder harmonizar os interesses do consumidor com o fornecedor se eu respeitar os princípios da ordem econômica, entre eles, a proteção ambiental. Veja, gente, nós temos vários canais no código que nos possibilitam proteger o meio ambiente. E analisar a proteção ambiental muda o paradigma. Há determinadas relações que antes eram aceitáveis, que talvez hoje, com esse viés da proteção ambiental, não mais serão aceitas, por essas razões que eu estou ilustrando. O princípio da informação ambiental.
não tenho dúvidas que é através do princípio da informação ambiental que nós vamos conseguir promover da melhor maneira possível o consumo sustentável. Só um consumidor informado, consumidor educado, consumidor consciente é que vai poder ajudar a sociedade de consumo a poluir menos o meio ambiente. Como que o consumidor pode contribuir? Ele pode, por exemplo, optar por produtos que impactam menos o meio ambiente. Se eu sei que um produto causa mais malefícios ao meio ambiente, eu posso escolher conscientemente comprar um que cause menos danos. Agora, eu preciso ser informado. Vocês já ouviram falar da responsabilidade compartilhada que trouxe a Lei de Resíduos Sólidos? A Lei de Resíduos Sólidos trouxe responsabilidade compartilhada para o consumidor no descarte. Só que nós só podemos admitir responsabilidade compartilhada, ou seja, também a responsabilidade do consumidor, se ele foi bem informado. Aonde descarta, qual é o produto que ele precisa descartar, qual é o tipo de embalagem. Porque se eu não sou informado, eu não tenho como ser responsável. Então eu posso optar por produtos que degradam menos o meio ambiente. Eu posso evitar um menor desperdício dos produtos, se eu sei a correta utilização dele. Eu posso, por exemplo, proceder corretamente no pós-consumo, que é descartar, reciclar o produto que é reciclável, fazer a coleta seletiva de maneira correta. Meus amigos, há um tempo atrás eu confesso para vocês que eu jogava pilha no lixo. Eu estava causando um grave dano ambiental. Porque a pilha ela vai dissolvendo, solta aquele líquido que é extremamente poluente. Hoje eu não consigo mais jogar. Vai ficar aquela tanta de pilha lá em casa. Até um dia que eu procuro um lugar para entregar aquele saco de pilha. É só através da informação, da conscientização que a gente vai mudar o país. E por fim, deixando de consumir. Nós consumimos demais. Pense no que nós temos em nossas casas. Outro dia eu estava fazendo com a minha esposa lá uma análise dos brinquedos dos nossos filhos. Eu falei, gente, é um tanto de brinquedo que eles têm e eles não brincam. A gente fica comprando, querendo comprar. Aí é presente da avó, é presente de tia, é presente de não sei o quê, e eles não brincam, não aproveitam. Só que esse deixar de produzir tem um impacto muito grande na sociedade. Essa ideia coletiva de proteger o meio ambiente, quanto mais a gente consome, mais a gente precisa de recursos minerais, mais a gente precisa de recursos naturais, mais a gente precisa de energia para produzir esses produtos e por fim. Então, se nós formos bem informados, talvez a gente pode pensar bem e falar, poxa, eu não preciso disso. Eu não preciso consumir isso. Aonde que está rapidamente isso no código? O princípio da informação. Artigo 4º, artigo 6º, em dois momentos. E olha que interessante que o artigo 4º diz. Educação e informação. Eu não tinha notado isso. Foi uma professora que me disse. Falou, Leonardo, curioso, né? O código coloca educação e informação, mas coloca educação em primeiro lugar. Não sei se foi a intenção do legislador isso, proposital. Mas só faz sentido nós informarmos se nós educarmos primeiro. Se eu não sou educado, se eu não sou consciente, se eu não sei da importância de proteger o meio ambiente, pode me informar à vontade. Pode me informar que o produto tem que ser descartado naquele lixo. Pode me informar que aquele produto causa muito dano ambiental. Se eu não for consciente, nada disso adianta. Por isso que o código sabiamente vai dizer, educa primeiro, educa o consumidor. E é por isso que nessa mesa hoje se falou em educação financeira, educação ambiental, nas escolas. E eu estou vendo aqui vocês brigando para ter matéria na faculdade, né? Não ser optativa. Quando, na verdade, isso deveria ser uma obrigação das escolas. Essa consciência nasce lá. Nós precisamos ser conscientes disso, para depois sim ser educado e aí sim ser informado e aí sim poder, no caso concreto, fazer o descarte correto, o uso correto. Então, educa primeiro e depois informa. Artigo 6º, inciso 2, consumo adequado. Peguem o livro, os livros de direito do consumidor. Pode pegar. O que os autores vão dizer sobre consumo adequado?
Consumo adequado é aquele consumo em que o consumidor utiliza as funcionalidades do produto e que não cause danos à saúde e segurança do consumidor. É isso. Sempre foi visto com esse viés. Agora, consumo adequado é mais do que isso. Consumo adequado é um consumo que não degrada o meio ambiente. O que é consumir adequadamente? É só aquele que não vai causar dano ao consumidor? Não. É aquele que também vai promover a qualidade de vida do consumidor e que, portanto, não vai degradar o meio ambiente. Artigo 6º, inciso 3º, informação adequada e clara sobre vários aspectos. Preço, tributos, não é isso? Qualidade. E vai dizer sobre os riscos. Nós devemos ser bem informados sobre os riscos do produto. Mais uma vez, pega os livros. O que os autores vão dizer? O consumidor tem que saber como manusear corretamente o produto para ele não se machucar. É o risco que aquele produto e serviço tem em relação à sua saúde e segurança. Por que a gente não pode inserir aqui o risco ambiental? Nós precisamos ser bem informados sobre os riscos ambientais que os produtos e serviços causam. Porque nesse viés nós temos os chamados riscos diretos, que é o risco que vai causar dano à saúde e segurança diretamente. Por exemplo, uma faca que tem um cabo solto. Na hora que eu vou cortar, eu posso me machucar. Isso é um risco direto à saúde e segurança do consumidor. Mas eu também tenho um risco indireto. O risco indireto é quando eu permito que cause um dano ao meio ambiente e esse dano ambiental vai causar um dano posterior à saúde e segurança do consumidor. Como eu disse para vocês, os danos ambientais não são imediatos. Nós vamos sentir os danos ambientais muito depois. Há uns 2 anos atrás eu fui nutricionista e ela disse o seguinte, falou assim, Léo, sabia que o glúten é 18 vezes pior do que o da década de 80? 18 vezes de pior qualidade em relação a esses transgênicos, a essas questões que foram utilizadas na agricultura e etc. Piorou a qualidade do glúten em 18%. Hoje existem várias pessoas e crianças que estão sendo infectadas com minério, chumbo, no cérebro. Nós nunca tivemos tantos problemas com as crianças, doenças, dificuldades na escola. Eu não sei vocês, mas eu nunca ouvi tanto a palavra autismo na minha vida nos últimos tempos. Eu fui pesquisar o assunto, porque eu tenho colegas que estão passando por isso. E aí o autismo, que era algo assim, nossa, que né, gente, quem viu aquele filme lá do Tom Cruise, né, da década de 80. Hoje o autismo é outra coisa. As crianças estão tendo dificuldade de aprendizado, dificuldade de fala, porque há chumbo nos alimentos que estão comendo e está parando no cérebro. Então isso é um dano ambiental, que essa decisão foi causada lá atrás, na década de 70 e 80, e nós estamos sofrendo consequência hoje. Então esse é o risco indireto que afeta a qualidade e segurança do consumidor. Então, sempre que eu perceber que um produto, um serviço tem um risco ambiental, eu também não posso admitir ele. Ou eu preciso informar muito bem o consumidor para evitar essa possibilidade de dano. E aí, gente, nós vamos poder utilizar, se a gente admite que o risco ambiental é tutelado pelo CDC, nós vamos utilizar o artigo 8º, o artigo 9º e o artigo 10º, que são artigos também maravilhosos e pouco explorados pela doutrina e pela prática, que é a defesa da qualidade da vida do consumidor, mas pelo qual olhar? Pelo olhar ambiental. Se nós permitirmos que um produto cause um dano ambiental, ainda que ele não cause um dano à saúde e segurança do consumidor imediatamente, nós estamos ofendendo com a defesa do consumidor. Eu vou dar um exemplo para vocês. Ácido bólico. Confesso a vocês que eu tive dificuldade, fiquei pesquisando, falei, gente, como é que eu vou arranjar um exemplo? Já que eu estou defendendo isso, eu estou dizendo que tem um produto que causa um risco ambiental altamente, que o artigo 10 vai dizer, os produtos altamente nocivos e altamente perigosos não podem estar no mercado. Não podem. Só que a gente sempre olhou esse artigo sobre qual olhar? Altamente nocivo, altamente perigoso e causa dano à saúde direta do consumidor.
Mas eu posso ter produtos e serviços que causam, que são altamente perigosos ou nocivos ao meio ambiente e não são altamente nocivos e perigosos ao consumidor. E aí? O ácido bórico, por exemplo, é utilizado em esmaltes, é utilizado em alguns pesticidas, é utilizado em alguns cremes de pele. E, na quantidade que normalmente esses produtos têm, não causam dano à saúde e segurança do consumidor. Não afetam a segurança e a qualidade de vida do consumidor. Por isso que é permitido. Mas a USP fez uma pesquisa e diz que essa substância, mesmo em pequena quantidade, no meio ambiente, ele causa um problema no ecossistema. A questão dos peixes e em várias espécies de animais, ele afeta o ecossistema como um todo. E aí? Nós vamos permitir? O Código de Contrato do Risco Ambiental, o artigo 10 não pode ser aplicado nesse caso para proibir esse produto, porque não é só o dano direto à saúde do consumidor. Se eu permitir que esse ecossistema seja alterado, amanhã vai ser a nossa qualidade de vida que vai ser prejudicada. Então, estou utilizando o CDC. E mais, vocês conhecem muito bem o parágrafo 1º, que é o recall. Chamar de volta o consumidor, né? A indústria automobilística usa muito isso. Produz um carro, depois descobre-se que esse carro tem um defeito de fabricação. E aí convoca os consumidores. Consumidor, vem cá consertar o seu carro. Se nós podemos interpretar o código sobre viés ambiental, nós temos também agora o chamado recall ambiental. Chamar o consumidor para falar, olha consumidor, eu forneci um produto para você que eu não sabia que ele é altamente nocivo ao meio ambiente. Eu preciso que você me entregue esse produto. Eu, por exemplo, fazer o correto descarte. Porque essa embalagem, a princípio, ela não causa dano nenhum a você. Não tem defeito para você. Mas ele é danoso ao meio ambiente, se for indevidamente descartado. E você talvez não vai saber, consumidor, descartar corretamente. Vem cá, me entregue esse produto para eu proceder a correta descarte. Recall ambiental. Olha a utilização do CDC na proteção do meio ambiente, mais uma vez. Sei que nosso tempo já está esgotado, mas eu queria trabalhar rapidamente a questão da oferta. Artigo 31 fala mais uma vez sobre o princípio da informação. E é na oferta, normalmente, dos produtos, é que nós temos a possibilidade de ser bem informado. São nos rótulos dos produtos, é nos manuais, é na hora que eles estão querendo vender os produtos para nós. É que nós precisamos ser bem conscientes, bem informados sobre a qualidade ambiental desses produtos. E aí nós temos, então, surge, inclusive a lei de resíduos sólidos incentiva, a ideia da rotulagem ambiental. São rótulos, são selos, que vão atestar, por exemplo, se um produto é orgânico. Hoje nós estamos aí na onda dos produtos orgânicos. Então existem instituições credenciadas, sérias, privadas ou públicas, que vão atestar, por exemplo, que o produto é orgânico, que vai atestar, por exemplo, que um produto gasta menos energia, ou que vai atestar que um produto foi produzido sem degradar o meio ambiente, enfim. São selos, nós temos que incentivar a rotulagem ambiental dos produtos. Agora, o que o fornecedor faz? Começa a utilizar expressões imprecisas. Amigo do meio ambiente, rótulo verde, não polui a camada de ozônio, ecologicamente correto, produto sustentável. Eu pergunto para vocês, o que é um produto sustentável? Então, o que acontece no mercado é que começa o fornecedor a utilizar de uma prática que é a maquiagem verde, greenwashing. Eu quero me parecer verde, eu sou ecologicamente correto. E aí eu coloco lá um selo, digo que eu sou sustentável, digo que eu sou eco não sei o quê, e aí faço uma imagem de que eu protejo o meio ambiente, quando na verdade não protege. O Bombril, a Conar, retirou de circulação essa publicidade do Bombril e mandou a Bombril alterar a embalagem porque ela utilizava a expressão produto 100% ecológico. O que é isso? Isso está informando alguma coisa? Não. Eu preciso de informação precisa, como diz o código. O código me diz informações precisas, claras, adequadas, corretas, que o consumidor consiga realmente verificar. Peraí, isso aqui polui ou não polui o meio ambiente? Agora, quando ele diz produto 100% ecológico,
não sei o que é isso. E aí o CONAR veio e falou, peraí, isso aí não. Isso aí está abusando do consumidor, isso é publicidade enganosa. A questão também do logo de ambos, né? Da selva de logotipos. Muitos fornecedores, para não informar o consumidor, colocam um monte de rótulos, um monte de selos. E aí não informa nada. É tanto selo ambiental, é tanta propaganda ambiental, que eu não sei mais, estou perdido. Então, cuidado que tem que ter. Poder público fiscalizar. Olha, se você quer informar, informa adequadamente o que é realmente relevante para o consumidor. Agora, quando você coloca um monte de selo ambiental, um monte de rótulo, você não informa nada, porque o consumidor não vai entender isso. Um indicativo interessante é a chamada pegada ecológica. A pegada ecológica, e esse sim é um fator interessante de ser informado para o consumidor, é o quanto em hectare, e aí no Brasil a gente pode falar metro quadrado, quilômetro quadrado, se utiliza de recursos naturais por pessoa ou por aquela sociedade. Então, é uma forma de indicar o quanto aquela pessoa ou aquela sociedade está utilizando de recursos naturais para a sua vida. Se for uma sociedade que consome muito, por exemplo, americana, a pegada ecológica dela vai ser enorme. Ela vai utilizar um hectare enorme, né? Vários hectares para poder ter a qualidade de vida que eles pretendem. Se for uma sociedade que polui, que consome pouco, certamente vai ter um hectare menor, né? Eu gosto muito da mochila ecológica. A mochila ecológica é o peso, é a quantidade em tonelada de recurso utilizado para se fazer um produto. Então, por exemplo, um carro, vamos supor, não sei aqui quanto pesa um carro, mas um carro pesa uma tonelada. Quanto de recurso natural foi utilizado para a fabricação daquele carro? 15 toneladas, por exemplo. Isso é um indicativo importante. Ou seja, eu vou saber que foram utilizadas 15 toneladas de recursos naturais para produzir aquele carro. Então, essa é a mochila ecológica. Isso é indicado no produto. Quanto de quilos, de toneladas, foi utilizado de recursos naturais para produzir aquele produto? Aí eu consigo aferir qual é o produto que utilizou menos recurso natural, né, do que outros. A questão da publicidade enganosa, e aí a publicidade do Bombril é nesse sentido, né, aquela que vai induzir o consumidor a erro, inteiro ou parcialmente falsa. Nós tivemos um problema sério com a Petrobras, mais uma vez a Petrobras, né? Porque a Petrobras falava que era amiga do meio ambiente, falava que tinha questões ambientais e ela tinha um diesel que poluía. Um diesel com alto teor de enxofre. Então ela não era amiga do meio ambiente. E a CONAR veio e falou, peraí, retira essa publicidade ambiental sua, porque você não está ajudando o meio ambiente. O seu diesel polui e você não quer alterar a qualidade do seu diesel. Então é a chamada publicidade enganosa. Publicidade abusiva, né? A publicidade abusiva vai dizer expressamente que é aquela que vai desrespeitar valores ambientais. Caracteriza a publicidade abusiva. Nós tivemos, por exemplo, no Brasil, uma da Peugeot. Dirija esse prazer. E era uma família que dirigia um carro e eles iam subindo uma ladeira e o carro estava sem força. E aí os consumidores, né, aquela família, começava a jogar vários objetos do carro. Então o CONAR suspendeu essa publicidade. Além de infringir o código de trânsito, porque você não pode jogar nada no carro, você está dando um incentivo para que as pessoas se comportem dessa maneira. Você está degradando o meio ambiente. Isso não pode, isso é publicidade abusiva. E nós tivemos também, por fim, uma publicidade que ficou conhecida no Brasil inteiro, que foi a nossa Rainha dos Baixinhos. Que ela dizia, então, para os pais cortarem a sandália das crianças, é isso mesmo, pegar uma tesoura, cortar a sandália e pedir uma nova para os pais. Só que aí pedia a nova da Grandene, a nova da Rainha dos Baixinhos. Prática abusiva, publicidade infantil, mas que desrespeita valores ambientais. Sabe por quê? Se nós estamos falando que uma das coisas que nós temos que tratar no consumo sustentável é o não consumo, quando ela faz isso, o que ela está fazendo? Incentivando o consumo exacerbado. Esse é o novo viés que nós precisamos interpretar as publicidades. A publicidade hoje não pode ser uma publicidade que simplesmente nos coloque para consumir mais e mais. Tem que ter uma responsabilidade social. Eu preciso consumir o que realmente importa, o que interessa para mim.
Então, sobre esse viés hoje, as publicidades são abusivas, porque ofendem valores ambientais. Qual é a sociedade? Qual é o ambiente que nós queremos viver? Será utópico pensar que é possível viver numa sociedade consciente, que as pessoas se conscientizem de que realmente é possível não degradar o meio ambiente? Será que é muito utopia pensar que eu vou deixar de consumir, por exemplo, um produto da Nike, que eu acho bacana, que eu acho legal, mas que ele ofende valores sociais quando ele utiliza de trabalho escravo na Ásia para comprar outro produto? Será que eu tenho essa consciência? Porque na Europa eles fizeram isso. E a Nike baixou as ações da Nike na Europa. E eles tiveram que rebolar para voltar a vender na Europa de novo. Será que é utópico pensar no Brasil? Nós estamos passando um momento tão difícil no Brasil, né, de tão descrédito, de tão desvalorização, né, desapontamento. Será que é muito utópico pensar que isso é possível chegar lá? Sempre quando eu penso nisso, nessa utopia de se chegar em algum lugar, eu me lembro de uma poesia que eu acho linda, que é uma poesia de um sociólogo uruguaio, Eduardo Galeano, que morreu ano passado. E ele diz assim, a utopia, que é o nome da poesia, ele vai dizer, aonde mora a utopia? A utopia mora lá no horizonte. Se eu me aproximo dois passos, ela se afasta dois passos. Se eu ando 10 passos, ela corre 10 passos. Por mais que eu caminhe, eu jamais consigo alcançar a utopia. Ele fala assim, por que serve a utopia então? Serve para isso, para que eu não deixe de caminhar. E é isso que nós precisamos fazer na defesa do consumidor, é isso que vocês estão fazendo aqui hoje. Nós não podemos deixar de acreditar que nós podemos, através de ações, através do respeito e interpretação do CDC, melhorar a sociedade de consumo que nós temos. Obrigado.